Você ainda não entende com o que está lidando, entende? O organismo perfeito. Sua perfeição estrutural é igualada apenas por sua hostilidade. Eu admiro sua pureza. Um sobrevivente, desprovido de consciência, remorso ou delírios de moralidade. O xenomorfo XX121, mais conhecido como xenomorfo ou o alien pelos humanos e as serpentes pelos predadores, é uma espécie alienígena parasitoide. O termo xenomorfo é derivado das palavras gregas xeno, que significa estranho, alien e às vezes forasteiro, e morfo, que denota forma ou corpo. O xenomorfo é uma das espécies alienígenas mais mortais e hostis de todas as espécies exóticas conhecidas. São criaturas que precisam de um organismo hospedeiro para se reproduzir. E falando em reprodução, um xenomorfo típico começa o seu ciclo de vida como uma criatura semelhante a um ovo, que, ao detectar a presença de um hospedeiro potencial, se abre para liberar o segundo estágio. Uma pequena forma de vida semelhante a um aracnídeo, uma criatura chamada de facehugger, que se lança no rosto do hospedeiro e o impregna com uma larva endoparasitoide. Esse parasita então consome parte do hospedeiro de dentro e emerge violentamente da cavidade torácica do hospedeiro como uma criatura semelhante a um verme, batizada de Chest Buster. Ou seja, vai estourar o peito do hospedeiro para poder sair, onde ele ficará na fase intermediária. Uma criatura que se parece com o xenomorfo adulto, só que em miniatura e frágil, onde rapidamente vai se apressar para encontrar um lugar seguro onde possa completar a sua metamorfose em um xenomorfo adulto. O que acontece surpreendentemente ao longo de meras horas, sendo o momento exato para matá-lo, pois ele está frágil e vulnerável e não tem um exoesqueleto resistente. E é bom matá-lo rápido, pois como eu falei, o crescimento de um xenomorfo é muito acelerado. Em poucas horas, eles já viram xenomorfos adultos. Os xenomorfos são criaturas com formas variadas, tanto que dependendo do hospedeiro que teve, a forma e a aparência do xenomorfo pode mudar. Se o hospedeiro for um humano, o xenomorfo vai ter de 2 a 3 metros de altura e vai pesar de 180 a 270 quilos, possuindo uma cauda longa e musculosa, uma cabeça grande, curva e oblonga. Também existindo as variantes do xenomorfo, mas que é um assunto que será abordado num futuro vídeo. E se o xenomorfo tiver como hospedeiro um animal, ele vai ganhar características animalescas, como por exemplo o Runner, que veio de um cachorro. São seres com habilidade de adaptação incrível. Os xenomorfos adultos tendem a compartilhar algumas características em comum. Um corpo semelhante a invertebrados, incluindo um exoesqueleto escuro protetor muito resistente. Uma cauda longa e flexível, uma cabeça bobada alongada e uma espécie de submandíbula. Uma espécie de segunda boca que salta para fora do corpo, mas que continua presa à boca do xenomorfo e serve tanto para se alimentar e também como arma, perfurando os seus inimigos. E por falar em armas, eles também possuem garras afiadas nas mãos e nos pés e também têm a cauda. Como eu disse, a cauda é longa e flexível e termina com a ponta afiada. Ela é usada para golpear e empalar presas. Um outro mecanismo de defesa dos xenomorfos é o seu sangue. Em vez de sangue, sai um líquido corrosivo de cor amarela. Um líquido corrosivo que também é referido como o sangue dos xenomorfos, ou sangue ácido. Não está claro se é apenas um mecanismo de defesa ou se também serve para trazer nutrientes pelo corpo, mas até mesmo ferido, um xenomorfo é perigoso. Os xenomorfos são criaturas predadoras que não possuem muitos objetivos, a não ser a propagação de sua espécie e a destruição de qualquer vida que possa representar uma ameaça para eles. A sociedade e a cultura dos xenomorfos funciona como a de uma mente colmeia, com um sistema de castas semelhantes a abelhas ou vespas. Os ninhos de xenomorfo podem operar como uma mente colmeia, uma consciência coletiva dirigida pela rainha, que pode dar ordens aos seus súditos, tanto telepaticamente quanto vocalmente com seus gritos. A rainha xenomorfo é o segundo posto mais alto da hierarquia, só perdendo para as imperatrizes. Em termos de aparência, a imperatriz xenomorfo é muito semelhante à rainha xenomorfo, mas são mais fortes e maiores, medindo cerca de 4 a 6 metros de altura, podendo ultrapassar os 7 metros de altura. E são elas que espalham a prole dos xenomorfos de forma assexuada, colocando e protegendo os ovos que contêm os facehuggers, isso para garantir a sobrevivência da espécie. E assim como as rainhas, as imperatrizes estão conectadas aos súditos com um elo mental, dando ordens tanto vocalmente quanto mentalmente. Sendo assim, tudo o que um deles vê, os outros também veem. As colmeias de xenomorfo são feitas de uma resina que produzem, misturadas com saliva, e é onde ficam as rainhas xenomorfo. Os xenomorfos vivem em colmeias ou ninhos em lugares subterrâneos, espalhados em vários planetas diferentes, tipo o LV-426,
LV-223, Fury-161, BG-386 e Xenomorph Prime. Que só pelo nome desse planeta, dá pra ver que não é um bom lugar. Um Xenomorfo é feito para ser a máquina de matar perfeita. Mas eles não são imortais, eles podem ser mortos, eles possuem vulnerabilidades. Como por exemplo, temperaturas extremamente altas, como fogo, e temperaturas extremamente baixas. Que pode causar um efeito de choque térmico no exoesqueleto de um xenomorfo. E também armas de fogo. Armas de fogo podem funcionar contra xenomorfos desde que tenham um alto poder de impacto e potência. Como espingardas de calibre 12, rifles de pulso, bazucas e as armas de plasma dos predadores. E armas brancas que sejam resistentes também funcionam. Mas eu não recomendaria, devido à questão do sangue ácido de um xenomorfo. Mas há uma pergunta que não quer calar. Como surgiram os xenomorfos? Na verdade, não há fato sólido sobre a origem da espécie. Em vez disso, há muitas teorias que não podem ser confirmadas. Uma das teorias é que a espécie é derivada do líquido negro, uma arma biológica viva criada pelos engenheiros. O líquido negro foi criado para infectar outras formas de vida e matá-las, ou se fundir com a sua estrutura genética, dando origem a mutações novas e extremamente hostis. O androide David, criado para ser curioso e semelhante a humanos, infectou em segredo Charlie Holloway com uma gota do líquido negro. E Charlie então engravidou Elizabeth Chow, que depois deu luz a uma criatura semelhante a um facehugger conhecida como Trilobita. A forma de vida mais tarde encontrou um engenheiro e o enganou como facehugger, assim criando o Deacon, que convenhamos, não é um xenomorfo, mas é muito semelhante. No ano seguinte, David havia sequestrado um navio de engenharia e viajado para um planeta sem nome, que se acredita ser seu mundo natal. Ele dizimou os engenheiros daquele mundo usando o líquido negro por razões desconhecidas. Nos 10 anos seguintes, David experimentou a combinação das formas de vida nativa com material retirado dos corpos de humanos e engenheiros. Isso tudo para criar o organismo perfeito. E enquanto isso, no ecossistema daquele planeta surgia a primeira variedade de um xenomorfo, o neomorfo. E por fim, a pesquisa de David o levou a criar os primeiros ovos de xenomorfo. E passaram a ser conhecidos como o organismo perfeito, cumprindo as aspirações de David. Outra teoria é que eles podem ser uma espécie que evoluiu naturalmente em um outro planeta muito diferente da Terra. E o fato de existirem imagens dos xenomorfos modernos nas paredes dos templos dos engenheiros reforça ainda mais a hipótese que não teria sido o androide David que criou os xenomorfos. Até hoje, a origem dessas criaturas continua sendo um mistério.